estava de suplente, pá, para mim não fazia, pá, não queria estar a abrir a mala e que aquilo ficasse logo ali tudo à vista. Uhum. Assim escondeste tudo. Escondeu-se tudo na bagageira, na parte do pneu suplente. Ok, aqui uma jardazinha. Dá-lhe. Uma segunda, ele não podia de embreagem, nada, pode confiança. Tá, e o corte é muito louco. Não sei se vocês vão ouvir. Quem é que fez este mapa? Foi a AM, foi o Zé da AM. Foi o Zezé, nosso Zezé. Amigo Zezé. Zezé! Sem fuminho! Yeah. A preparação a nível motor está equilibrada. O que é que tens a nível de performance, já que entramos com a nível de performance tenho turbo do 2170, que é okay. um GT 1549VZ, uhum. Okay? É estes turbos agora novos da Garrett que já trazem MFS de origem. Sim. Okay? Tenho intercooler também maior. Interior, os bancozinhos, fala-me destes bancos, que eu gostava bastante. Bancos Audi A5 S-Line, ok, elétricos. Sim, e funcionam. Não é o elétrico que não funciona, a única coisa que está aqui que não funciona é as patilhas. As patilhas é que... Está desligou-se a ficha. As patilhas é que pronto. Ainda andava aí com uma ideia maluca para meter as patilhas, ver se conseguia-se meter as patilhas, a subir e a descer o carro, mas depois... Achei melhor estar quieto. Era uma boa ideia, mas depois um gajo vai a conduzir uma curva, não sei o que, dá um toque na patilha. Deixa-me estar quieto. Interior tenho pilares, que este até está com vontade de sair. Pumba, sair. É a pancadinha do amor. É aquela pancadinha de amor. A pancadinha de amor resolve tudo. Tenho